esse é mais um registro de obras inacabadas em que os proprietários ficam no prejuízo. É aquela história onde o sonho vira pesadelo. Também vou falar da Avenida Mário Sérgio, do estádio Manuel Barradas, o Barradão, da construção do Hospital Veterinário Municipal, da Praça da Juventude, que está fechada. Tudo isso em um voo rápido para você que acompanha a comunidade VDS. É nesse espaço onde eu documento obras e construções, locais de lazer e esporte, falo de mobilidade urbana e também cultura e tradição e tudo mais que me venha nessa cabeça. Ah, Maria, são tantas as coisas que se passam por aqui, e se você quiser entender esse espaço, aí jovem, você vai ter que se inscrever e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum capítulo dessa novela que se passa num planeta chamado Bahia. E eu falo novela, pois a maioria dos meus vídeos são seriados, e eu vou lançando novos capítulos à medida que novos fatos se tornam público. E tudo isso vem da minha cabeça, com a inteligência que Deus me deu e a vivência no jornalismo, onde já atuo há alguns janeiro. E meu nome é Joa Souza, sou fotógrafo e contador de histórias através de imagens que eu saio fazendo por aí. Mas o negócio é o seguinte, o nosso voo de hoje começa aqui no bairro do Trombogi para documentar uma obra inacabada de um condomínio residencial. Essa construção foi iniciada em 2008 e com previsão de conclusão em 2011. E seria um sonho para quem investiu seus recursos para morar em um local com piscina, jardins, parque infantil e playground. Mas a realidade dura e cruel de um lindo sonho começou a virar pesadelo em 2012 com a falência da construtora MDA, responsável pelo projeto e construção dos imóveis. Com o abandono das três torres conjugadas de 16 andares da obra, do condomínio residencial Reserva Alto Verde, nesse bairro que fica próximo à Avenida Paralela, as ruínas foram ocupadas por integrantes de movimentos sociais que lutam por moradia. São 315 apartamentos inacabados, com dois quartos e alguns com três, com suítes, varandas, cercadas por uma área verde de árvores nativa dessa região. E é triste documentar esta situação olhando pelo lado de quem investiu seu sonho em ter uma moradia com conforto, segurança, e só restou a justiça para reaver seu prejuízo. Nada contra os movimentos sociais de ocupação de prédios que estão abandonados, mas no meu ponto de vista, esse local deveria estar bonitinho, pintadinho, com apartamentos prontos nos padrões estabelecidos no contrato com os futuros proprietários e ocupados com quem de fato financiou esses imóveis. Para vocês terem uma ideia, cada bloco possui 8 apartamentos por andar. O fato é que a construção desse empreendimento contou com financiamento da Caixa Econômica Federal e com subsídios do programa Minha Casa Minha Vida. São recursos públicos e privados de quem comprou integralmente o imóvel na planta. E o que resultou foi esse perrengue retado aí que nem sei em que pé vai parar, viu? Se você tem um financiamento de imóvel desse residencial, comenta o vídeo. E se você é integrante do movimento social que luta por moradias, também comenta e sapeca o like. E se você representa essa construtora e quiser se manifestar, também comenta o vídeo. Aqui todos têm voz e vez, mas fique esperto que eu leio e respondo todos os comentários. E comigo é daquele jeito, não tem passar mão pela cabeça nem nada disso. E daqui a pouco eu volto a falar desse residencial, mas agora vamos conhecer a Avenida Mário Sérgio Pontes de Paiva, que fica próxima a esse condomínio. Essa avenida tem o nome popular de Via Expressa Barradão e faz justamente a ligação da avenida paralela ao Estádio do Vitória. Mário Sérgio foi atacante do Leão e morreu em novembro de 2016 no acidente que levava o time do Chapecoense para disputar a primeira partida da final da Copa Sul-Americana contra o Atlético Nacional. No voo 2933, fretado e que era operado pela companhia Lamia, teria como destino final o Aeroporto Internacional José Maria Córdova, em Rio Negro, na Colômbia. E por conta de falta de combustível, o avião modelo BAE
146, que trazia a bordo 77 passageiros, caiu perto do local chamado Cerro El Gordo, quando fazia o procedimento de aproximação. Mário Sérgio era comentarista do Fox Sport e fazia parte da comitiva. 71 pessoas morreram na queda do avião e 6 foram resgatadas com vida. Mas o nosso voo aqui é a bordo do Cavalo do Cão, como é carinhosamente chamado o meu Mini 2 da DJI. O Cavalo do Cão é o nome popular de marimbondos da família do Pomplídeos. Trata-se de uma vespa gigante que caça aranhas e outros insetos para servirem de hospedeiras e futuras refeições de suas larvas, que cresce se alimentando dos órgãos da aranha até terem tamanho suficiente para sobreviver por conta própria. Fica aí a dica para quem quer pesquisar mais sobre esse inseto voador. E deixa eu falar uma coisa importante para você que assistiu o vídeo até aqui. Entendo que é meio constrangedor para mim e para algumas pessoas que acham meio inconveniente mesmo ficar pedindo dinheiro para fazer um trabalho que eu amo de coração. Mas por enquanto a monetização do nosso humilde canal não cobre os custos de produção dos nossos vídeos. Então sempre passo o chapéu na possibilidade de arrecadar alguns trocados para ajudar na locomoção e nos custos. Se você considera esse trabalho importante, deixa aí um café para ajudar. É coisa de um cafezinho mesmo, com o preço que você poderia pagar em um pingado, já é de grande ajuda. Qualquer valor é super bem-vindo. R$2, R$5, R$10. E pode ser por meio de Pix ou PayPal. Tá aí a chave. Ou um valeu demais. Mas se quiser chegar firme com outros valores mais frondosos, manda pra cá que minha resposta será sempre com mais vídeos aqui no canal. Não deixe esse espaço minguar e não deixe a minha voz se calar, que esse nosso planeta lindo merece ser muito bem documentado. E já que falamos do time do Vitória, vamos conhecer o santuário dessa maravilhosa equipe de futebol. Mas nossos voos são meramente exploratórios para documentar esse planeta lindo que eu vivo. E aqui é o estádio Manuel Barradas, que todo mundo fala carinhosamente de Barradão. Esse estádio foi inaugurado em novembro de 1986 em um terreno doado por Clériston Andrade, que na época era prefeito da cidade de Salvador. Manuel Barradas foi ex-presidente do clube e conselheiro. E para a construção desse estádio teve apoio financeiro do governo do estado, na gestão de João Duval Carneiro, que era sogro de Manuel Barradas. Aí você entende, né? Além do estádio, que tem capacidade para 30.618 espectadores, aqui também funciona o centro de treinamento do time. O Clube Cricket Vitória foi inaugurado em maio de 1899, mas hoje se chama Esporte Clube Vitória. Esse clube é o mais antigo do Nordeste e um dos mais antigos do Brasil. Vocês sabem que meu coração é tricolor, mas meu canal tem total respeito com todas as torcidas e todos os times. E nem dá pra fazer nenhum tipo de provocação. Mas gostaria de saber de você que assiste meu trabalho aqui no YouTube, qual é o seu time do coração? Deixa nos comentários e vê se deixa o like também pra ajudar na divulgação. Mas se quiser falar algo pessoal comigo, tá aí meu Instagram, já me segue, curte as minhas fotos. Se quiser fazer uma parceria aqui com o canal, me chama. Se precisar de fotografias desse planeta lindo chamado Bahia, eu tenho bastante. E se precisar de um fotógrafo para suas demandas e também de imagens aéreas, me chama que eu vou! E bem próximo ao Barradão, no bairro de Cana Brava, está sendo construído o Hospital Veterinário Municipal. Obra da Prefeitura da nossa cidade, com orçamento de R$5.783.069,29. E aqui pela placa de publicidade já deveria ser entregue em janeiro de 2023. Mas vamos dar um desconto que tem gente trabalhando e a obra vai sair. Esse será o primeiro hospital público desse porte para atendimento de animais da nossa cidade. O local vai fazer atendimento ambulatorial, internamento, raio-x e vacina, além de exames de imagens, centro cirúrgico e entre outras especialidades.
Ao lado do hospital está a Praça da Juventude, um espaço público de lazer e esporte, e foi construído pela Prefeitura de Salvador em um investimento de R$2.400.000. O local tem um campo de futebol, pista de skate, ginásio poliesportivo, anfiteatro, área de multiuso, quadra de areia e pista de corrida. Agora vai meu puxão de orelha aqui para a prefeitura. Esse espaço tão importante para a comunidade está fechado e diz o povo que é por falta de profissionais de segurança e de limpeza. Assim enfraquece a nossa amizade, né, Prefeitura de Salvador? E para você que assistiu o vídeo até aqui e ainda não faz parte dessa comunidade, aproveita para se inscrever no canal ou vai ficar aí marcando bobeira. Me ajude aí indicando meu trabalho para os coleguinhas assistirem. É só copiar o link e empurrar naquele grupo do Zap da galera do Baba. Diz pros atletas assistirem e comentarem. Me dá essa forcinha aí, jovem! Mais uma vez, pensa com carinho na possibilidade de ajudar meu trabalho aqui no YouTube, reforçando com Pix, PayPal ou com Valeu Demais. Que graças a Deus, vontade de trabalhar por essa terra linda eu tenho é muita. Só falta oportunidade e lastro financeiro. E para finalizar a nossa documentação e registro desse sonho inacabado e que hoje é moradia para outras pessoas que não têm grana para sonhar e vivem nessas condições de refugiados, nessas ruínas desse projeto do condomínio residencial Reserva Alto Verde, nessa terra linda e complicada chamada Salvador da Bahia. Já fica aí a dica de quando você for comprar o seu imóvel não cair num esparro desse aí. Fique esperto, jovem, que um financiamento de apartamento desse é uma pancada grande no bolso. Também falamos da Avenida Mário Sérgio e do Santuário do Vitória. Espero que tenha gostado desse trabalho, mas nosso voo a bordo do Cavalo do Cão vai ficando por aqui, contando histórias através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo! E veja também como está a demolição do Extra Paralela e o andamento da rodoviária e o tramo 3 nesses vídeos sugeridos!